Até quando uma pessoa condenada pela justiça pode ficar em liberdade? O plenário do Supremo Tribunal Federal, em 4 ocasiões recentes, já deu resposta a essa pergunta, entendendo que sim, é possível a prisão após condenação em segunda instância. Para esse novo pinga-fogo do Estadão, para discutir esse tema tão delicado e tão crucial para a Lava Jato, nós convidamos o presidente da Associação dos Juízes Federais do Brasil, Fernando Mendes, e o criminalista Pedro Ivo Veloso. Doutor Fernando, derrubar a prisão em segunda instância favorece a impunidade ou garante o direito de réus investigados? A JUF entende que a revisão desse posicionamento do Supremo, ela pode sim trazer um problema na efetividade da justiça. Então, para nós, de alguma maneira, pode contribuir para o aumento da impunidade, porque o sistema processual penal, a justiça penal sendo mais lenta, isso de alguma maneira acaba estimulando ou tornando menos efetiva a justiça. De modo algum, favorece a impunidade. Hoje, tanto o STJ quanto o Supremo têm instrumentos eficientes para garantir que não haja esse número excessivo de recursos, para que a questão não seja eternizada. De outro lado, há numerosos casos em que há revisão nessas instâncias. Inclusive, as próprias estatísticas que as pessoas favoráveis à revisão, quer dizer, aliás, a manutenção da prisão de segunda instância trazem, mostram que há um número grande de revisões. O STJ chega a 15% segundo essas estatísticas. Ou seja, são 15% de pessoas que teriam a pena aumentada e passam a ter pena diminuída, o regime menos gravoso, ou até mesmo o fim da condenação. E se tiver prisão de segunda instância, eles estarão presos. Agora, doutor Pedro, o timing do julgamento. A gente fala que o Supremo já decidiu em 4 ocasiões distintas sobre esse tema, só que falta analisar o mérito. O timing é bom nesse momento? Eu acho que é fundamental que seja agora, né? Já houve decisões díspares, o que é natural numa democracia. Agora, essa questão, desde que a Constituição veio com a previsão do artigo 5º, inciso 57, dizendo o trânsito julgado especificamente, ela demanda uma uniformização que garanta a efetividade desse texto. Durante 21 anos, o Supremo entendeu que era possível a execução a partir da decisão de segundo grau. Só em 2009 é que houve a revisão desse entendimento, passou a exigir o trânsito julgado. Houve uma mudança, e aí nós entendemos que aí houve uma mudança do perfil da criminalidade que passou a ser atingida pela justiça criminal e fez com que houvesse essa mudança de entendimento. Foi restabelecido em 2016. Para nós, a possibilidade de prisão a partir do segundo grau, ela contribuiu muito para quê? Para que a justiça se tornasse efetiva. E no caso desses crimes de colarinho branco, corrupção, ela tem um valor importante. Exatamente por quê? Porque acaba estimulando a colaboração premiada e tudo isso tem que ser sopesado na questão do combate à criminalidade. Mas é importante sim que o Supremo defina isso de uma maneira que não deixe dúvida, exatamente por quê? Para que não tenha aí uma espécie de loteria, porque dependendo do réu, dependendo do ministro que decide a matéria monocraticamente, ele pode ou não ter uma decisão favorável. E esse, para nós, é o pior cenário, essa insegurança jurídica que está sendo criada. Presidente, existe uma saída alternativa que pode acabar vindo à tona nesse julgamento, de você botar o STJ, o Superior Tribunal de Justiça, funciona como uma espécie de terceira instância, como marco para o início da execução da pena? Como soube essa proposta, essa possibilidade do STJ dar a palavra sobre a execução de pena? Assim, do ponto de vista técnico, nós não entendemos como sendo a correta. A Constituição fala em princípio da não culpabilidade. E a questão fática, ela é decidida no primeiro e segundo grau. E essa é a posição que, tradicionalmente, o Supremo Tribunal Federal acolheu como válida. Essa corrente que está se desenhando seria uma corrente alternativa para talvez encontrar o meio termo. Do ponto de vista jurídico, é uma interpretação que é possível, mas nós não vemos como sendo a solução técnica adequada, porque ela vai negar uma jurisprudência que estava consolidada no Supremo. Veja, a Constituição ela fala em trânsito julgado, o que naturalmente inclui a jurisdição da Suprema Corte. Então, na nossa visão, teria de ter a jurisdição do Supremo também. No entanto, a construção ela é muito mais adequada do que a que está em vigor, em tese, aí, com essa decisão a partir da segunda instância. Por quê? Porque o Superior Tribunal de Justiça ele tem a última palavra da legislação federal e tem muitas questões que impactam nas condenações, impactam na pena, que são questões de lei, de direito, não são questão de fato. E isso, pelo menos, o STJ pode passar a decidir, a pessoa pode esperar essa decisão antes de ser presa. Perfeito. Bom, queria agradecer a participação dos nossos especialistas, o presidente da JUF, Dr. Fernando Mendes, o criminalista Pedro Ivo Veloso. Agora a gente vai ter que aguardar o resultado do julgamento.